justiça do trabalho. É, você veio para pontuar ou para se prejudicar? Poucos aposentados do Aeros, novamente protestando agora em frente à justiça do trabalho, ao Tribunal Regional do Trabalho aqui no Rio de Janeiro. Até agora, muita promessa, muito disse e disse que vai acontecer, semanas decisivas, e por enquanto nada e nada. Aeros Varig, 40 meses de sofrimento para os trabalhadores da Varig. Porque é graças às pessoas assim, essa polícia, essa competência, essa missão que trocamos. Vai lá, não. Senhor presidente Lula, nós somos os ex-trabalhadores da Varig. Nós gostaríamos que o senhor se sensibilizasse com o nosso problema, porque o senhor foi eleito pelo voto do Partido Trabalhista. Trabalhadores. Os trabalhadores. O senhor deveria dar uma atenção ao nosso caso. Está se tornando um problema muito difícil para todos esses trabalhadores. São 17.527 ex-trabalhadores da Varig sem salário, sem seus fundos de pensões. O senhor, por favor, o senhor que tem um bom coração, por favor, olhe por nós. Essa frase diz tudo. A Varig faliu, mas até hoje quem está pagando a conta são os ex-trabalhadores da Varig e todos os trabalhadores da Varig, infelizmente.